Uma pessoa que perdeu um objeto pessoal quando visitou uma cidade pretende divulgar nos meios de comunicação informações a respeito da perda desse objeto e de seu contato para eventual devolução. No entanto, ela lembra que, de acordo com o artigo 1234 do Código Civil, poderá ter que pagar pelas despesas do transporte desse objeto até sua cidade. E poderá ter que recompensar a pessoa que lhe restituir o objeto em pelo menos 5% do valor do objeto. Ela sabe que o custo com transporte será de 1 um quinto do valor atual do objeto e, como ela tem muito interesse em reavê-lo, pretende ofertar o maior percentual possível de recompensa, desde que o valor gasto total com as despesas não ultrapasse o valor atual do objeto. Nessas condições, o percentual sobre o valor do objeto dado como recompensa que ela deverá ofertar é igual a? Aí você tem os itens, vamos partir agora para uma resolução. OK, vamos começar prestando bastante atenção ao que o enunciado pede. O enunciado pede o percentual sobre o valor do objeto que será dado como recompensa. Como assim? Digamos que o valor do objeto seja representado aqui, ó, pela letra V. Uma parte do valor do objeto vai ser dado como recompensa para a pessoa, porque para poder recuperar o objeto, a pessoa vai ter que dar uma recompensa e também vai ter que pagar o custo com transporte para que a pessoa leve o objeto até ela. Essa recompensa corresponde a uma certa parte do valor do objeto, uma certa porcentagem do valor do objeto. Eu não sei que porcentagem é essa, é justamente isso que a questão está pedindo. Então, eu vou representar essa porcentagem assim: ó, x% do valor do objeto. O dono na matemática a gente sabe que corresponde a vezes, né? Então, ó, x% do valor do objeto vai ser dado como recompensa. Não apenas isso, mas a pessoa também vai ter que gastar com o transporte do objeto. E quanto que ela vai gastar com o transporte do objeto? Ela sabe que o custo com transporte será de 1 um quinto, um quinto do valor atual do objeto. Como a gente está representando o valor do objeto pela letra V, a gente vai escrever aqui ó, V sobre 5. Então, isso tudo aqui ó, corresponde ao gasto que ela vai ter para recuperar o objeto. Ela vai entregar uma certa porcentagem do valor do objeto como recompensa, e, além disso, ela vai pagar pelo transporte do objeto. E ela viu que o custo com transporte é um quinto do valor do objeto. Mas ela não vai fazer isso aqui de qualquer maneira, não. Essa porcentagem que será dada como recompensa em cima do valor do objeto vai seguir uma regra. O enunciado diz que a pessoa pretende ofertar o maior percentual possível de recompensa, desde que o gasto total, que é o que a gente está analisando aqui, com as despesas, não ultrapasse o valor atual do objeto. Então, essa porcentagem vai ser a maior possível desde que o gasto total não ultrapasse o valor do objeto. Então, isso aqui ó, tem que ser no máximo igual ao valor do objeto. E ela está disposta a dar a maior porcentagem possível, de maneira que o gasto dela total seja no máximo igual ao valor do objeto. É por isso que eu coloquei igual aqui. Não pode ultrapassar, tem que ser no máximo igual. Resolvendo essa equação, a gente vai poder determinar essa porcentagem do valor do objeto que será dada como recompensa. Então vamos lá, a parte mais difícil era essa, interpretar. Resolver a partir daqui para determinar o valor de x e, consequentemente, a porcentagem é a parte mais fácil. Para resolver essa equação, a primeira atitude que eu vou tomar é dividir todos os termos por v. Eu posso fazer isso, claro, v representa um valor diferente de zero, eu posso dividir todo mundo por v. Dividindo v por v, aqui fica 1. Dividindo v por v, aqui fica 1. Na prática, vai ficar 1 quinto. E aqui, v dividido por v fica 1. O que sobra é o seguinte: aqui eu tenho x sobre 100 vezes 1, que é o próprio x sobre 100. Multiplicar por 1 é muito fácil. Em seguida, eu vou adicionar o que a gente tem aqui, que sobrou foi 1 um quinto. Beleza. E do lado direito da igualdade, sobrou apenas 1. Um. Vamos em frente. A gente poderia somar essas frações aqui da maneira tradicional, mas para simplificar as coisas, agora eu vou multiplicar todos os termos da igualdade por 100. Fazendo isso, 100 vezes x sobre 100, esse 100 cancela com esse, sobra apenas o um x aqui. Está. Logo, em seguida, quando eu multiplico 1 quinto vezes 100, 100 dividido por 5 dá 20. 20 vezes 1 é 20 mesmo, aqui está. E do lado direito, 100 vezes 1 é igual a 100. Beleza! Estamos quase concluindo. Agora, subtraindo 20 dos dois lados da equação, do lado esquerdo ele some, sobra apenas o x. E do lado direito, 100 menos 20 é igual a. 80. Então a porcentagem procurada já pode ser expressa: é 80%. A gente pode dizer que 80% do valor do objeto será dado como recompensa, e o item correto é o item E, de elefante. Professor, eu acho que entendi, mas você pode revisar o raciocínio por trás da resolução da questão? Eu posso sim. A pessoa perdeu um objeto e ela quer receber esse objeto de volta. Para receber o objeto de volta, ela vai dar uma recompensa para a pessoa que vai trazer o objeto e, além disso, ela vai pagar o custo com o transporte para poder receber o objeto de volta. A pessoa já sabe que o custo com o transporte corresponde a um quinto do valor atual do objeto. Esse custo com o transporte, já que ele é um quinto do valor do objeto, olha, eu representei aqui como uma fração V sobre 5. V representa aqui o valor do objeto. Eu dividi V por 5, porque o custo com o transporte corresponde a um quinto do valor do objeto. Além disso, a pessoa vai entregar uma recompensa para a pessoa que vai devolver ali o objeto. Essa recompensa está sendo calculada aqui na forma de porcentagem. Ela é uma certa porcentagem, eu não sei quanto, eu representei por x% do valor do objeto. Então, o gasto que ela vai ter para poder receber de volta esse objeto corresponde a duas parcelas. Uma é a recompensa, que é uma certa porcentagem do valor do objeto, e outra é o custo com transporte, que é um quinto do valor do objeto. Ela quer muito receber esse objeto, então ela quer dar a maior recompensa possível, desde que o custo total seja no máximo igual ao valor do objeto. Então, somando a recompensa com o custo com o transporte, você vai ter que ter um valor ali no máximo igual ao valor do objeto. Essa recompensa vai ser a maior possível, desde que o custo total seja igual ao valor do objeto, só então, não pode ser superior. Então, resolvendo essa equação aqui, a gente pode determinar o valor de x, que justamente corresponde à nossa porcentagem do valor do objeto que será dada como. Recompensa. Essa interpretação toda era a parte mais difícil. Resolver a equação até que é fácil. Eu percebi que em todas as parcelas do lado esquerdo e do lado direito existia a presença de v. Então, eu dividi todo mundo por v. V dividido por v é igual a 1, x sobre 100 vezes 1 é x sobre 100. Aqui, v dividido por v é igual a 1 ficou só um quinto, bem aqui. E do lado direito, v dividido por v é igual a 1, aqui está. Aí a gente ficou com essa equaçãozinha aqui. Resolvendo essa equação, a gente determinava o valor de x e encontrava a porcentagem procurada. Para poder eliminar a necessidade de trabalhar com essas frações, eu multipliquei todos os termos do lado esquerdo e do lado direito por 100. Aí a gente faz as simplificações. 100 dividido por 100 é igual a 1, sobrou só 1x bem aqui. 100 dividido por 5 é igual a 20, então sobrou 20 bem aqui. E 100 vezes 1, do lado direito, é igual a 100. Então, x mais 20 é igual a 100, é porque x vale 80. Conclusão, a porcentagem sobre o valor do objeto dado como recompensa é de 80% do valor do objeto. E, portanto, o item correto a gente marcou, o item é de elefante. Se esse vídeo te ajudou, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. Eu vou gostar de ver. Se você quiser ver mais vídeos como esse aqui no nosso canal, compartilhe esse vídeo. Se ele tiver um alcance legal... Isso serve como motivação para a gente produzir mais conteúdo como este aqui. Se você quiser ter aulas particulares de matemática comigo, professor Demóclis Rocha, em Fortaleza, o telefone é 98726-5376. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!